Olá, amigos e amigas do canal da Classic Carros, sejam muito bem-vindos. Hoje vou apresentar para vocês esse lindo Kia Cerato, veículo na versão SX3 com motorização 1.6, ano 2011, está sendo anunciado sob o nosso serviço exclusivo Direct, que coloca você e o proprietário desse belo veículo em negociação. E para mais detalhes técnicos do veículo, especificações, fotos, preços e os dados do proprietário, vocês encontram no nosso site, que é o classiccarros.com. O Cerato é um veículo completo de série, ele traz de série faróis com refletores duplos e lâmpadas halógenas, faróis de neblina, rodas de liga leve aro 17 com perfil do pneu 225/45, seus pneus estão em ótimo estado, também conta com indicadores de seta no retrovisor. O seu revestimento interno é feito em tecido, ele traz vidros elétricos nas quatro portas, bloqueadores de vidro, travas elétricas, ajuste elétrico dos retrovisores, banco do motorista com regulagem de altura, abertura interna de tampa de combustível e de porta-malas, ajuste da coluna de direção, um veículo em excelente estado de conservação, vocês acompanham comigo todos os detalhes. Veículo com um pouco mais de 152 mil quilômetros rodados. Traz um som MP3 original da Kia e um controle de ar-condicionado digital. Abaixo temos entradas USB auxiliar e tomada 12 volts. Um câmbio automático de 6 velocidades. Porta-copos, apoio central de braço. Cintos de segurança com regulagem de altura. Airbags frontais. Um volante revestido em couro multifuncional com os comandos de mídia. Também conta com aletas pedal shifts para uma troca de marcha um pouco mais esportiva. Um veículo extremamente completo que vale a pena conferir de perto. Na parte traseira temos encosto de cabeça para dois ocupantes, o encosto do assento do meio se transforma em um apoio de braço e um porta-copos. E o Cerato ainda traz um excelente espaço interno, vocês acompanham comigo. E lembrando a vocês que para mais detalhes técnicos do veículo, especificações, fotos e o preço, vocês encontram no nosso site, que é o classiccarros.com. O Cerato ainda conta com sensores de estacionamento. Gostou do veículo? Quer conhecer um pouco mais de perto? Agende uma visita com o proprietário. Tem veículo na troca? Precisa de financiamento? A Classic Carros pode entrar na negociação para viabilizar o negócio. Nós estamos localizados em Campinas, na rua Carolina Florence, número 410, no Jardim Guanabara. O nosso telefone de contato é o 19-3243-6665. E essa é a Classic Carros, negociando veículos e fazendo amigos.